Até tigres treme diante desse animal, e o motivo vai te fazer pensar duas vezes antes de mexer com a natureza. E esse animalzinho fofinho carrega com ele mais de 30.000 espinhos extremamente afiados, cada um com micros ganchos que se enterram como facas. E quanto mais você puxa, mais eles rasgam a sua carne. Eles não atiram espinhos, eles transformam seu corpo numa metralhadora biológica. Um ataque é como ser esfaqueado por 100 agulhas ao mesmo tempo. Antes de atacar, ele avisa, e esse chocalho sinistro é a última chance de fugir. E se você ignorar, vai virar um alfinete humano. E esse animalzinho fofinho perde até 200 espinhos por ataque, mas em poucas semanas eles renascem ainda mais afiados.